Vai ficar aborrecido com aquilo. Pega. Vovô. Você precisa saber as coisas primeiro, para depois condenar. Eu não te condenei, vô. Só que quando a gente gosta da pessoa... Eu sei. A gente quer o bem. Ok, eu quero bem também. E aí eu vendo você fazer aquilo... Então, mas eu fiz isso aí pra cada dia aprender. É. Mas você não vai fazer mais isso? Tudo depende dela. Eu vou te falar uma coisa. Almocei hoje, vou jantar e pra mim não tem problema de nada, nada aqui, ó. Mesma coisa que eu tivesse comido, tudo direitinho. Porque se uma pessoa fica 2 dias sem comer,